Hello, Samara. Hello, good night. Night. Good evening. Good evening. Good evening. A gente usa o good night para dizer tchau. Quando a gente se despede à noite, a gente fala good night, né? Mas quando a gente se encontra para se saudar, a gente se saúda com o good evening. Até porque agora que está terminando esse Ridículo. jogo mesmo, né? Good evening, Samara. Samara, vamos fazer nosso jogo de perguntas Good enquanto o pessoal evening. não chega? Vamos? Vamos? Vamos. Então vamos. What's your name, please? My name is Samara. Can you spell Samara? Desculpa, é que eu acho que a internet está falhando. Repete de novo, por gentileza. Está How do falhando. you. How do you spell Samara? A Letícia chegou, Letícia has arrived. Hello, Wagner. Hello, Wagner. Hello, Good good evening, evening, my guys. friend. Yes, good evening. How are you today? Como você está? How are you today? I find. I'm fine. Yes, I'm good. I'm fine. I'm wonderful. Letícia Marcelino, you are back. Está de volta. You're back. Oh, thank Yes, you. very good. How are you today? Como você está hoje? How are you today? Não sei responder em inglês, mas estou Olá, I'm bem. fine. I'm very well. I'm very well. I'm Very well. very well. Yes, I am very well. Eu estou muito bem. I am Very well. very, very, very good. Yeah, very good. Deirla, welcome, Deirla. Welcome, Dennis. Good evening for all. Yes, good evening, Dennis. Welcome, welcome. Hey, yes, Leila, present. Começou já a responder a presença. Muito bem. Então, present, bem, very good. Okay. Muito bem. Vamos só checar uma coisa aqui. Letícia, você perdeu a última aula? Conseguiu assistir? Não Conseguiu assistir a consegui. gravada? Não conseguiu Não assistir a consegui. gravada? Não consegui. Eu ia até tentar ver depois. Terminando aqui, eu vou ver ela. Então, só para eu saber em que ponto você está, mas a gente vai. Eu vou começar a aula fazendo um rápido resuminho do que a gente viu na outra aula, e aí a gente retoma. Você não vai perder muito. Aí, se você depois assistir, vai ser legal. É, terminando aqui, eu já vou assistir já. Que eu não Samara? consegui ver antes. Samara? Não, só ia falar, não esquece de colocar para gravar. Já coloquei, obrigado. Hoje eu coloquei, estamos gravando. Muito bem. Samara, você assistiu a última aula? Assistiu, né? Não, no sábado Não, não, no mas sábado. eu assisti hoje, Ah, ok. mas assim, bem por cima e fiquei meio perdida com a contração. A contração, tá. Boa. Boa dica, porque aí eu posso saber onde eu trabalho, né? Rafisa, tudo bem? Deila. How are you today? Seu microfone, your microphone is mute. Seu microfone está mudo. Your microphone is mute. Ah, de Marte. Good night, good evening, né? Quando a gente se saúda à noite, a gente fala good evening. Quando a gente dá tchau, a gente fala good night. Então vamos lá. Ryan Jr. Welcome, Ryan. Mary Ellen, welcome. Bem, very good. Mary is here. Vamos lá. Mary, yes. How are you today? Good to see you, Mary. Hello, teacher. Hello, how are you today? Are you okay? Você está bem? Está ok?
Fala assim, I'm okay, I'm okay. Você está fechado o microfone, mas tudo bem, dá essa complicação mesmo. Então, ó, na última aula, eu fiz as perguntas, o nosso joguinho de perguntas com os alunos, né? Eu fiz ali rapidamente perguntando, what's your name, né? Can you spell your name? E fiz as outras perguntas, what do you do, né? O que você faz com a sua profissão, de onde você é, where are you from, né? Fiz aquelas perguntas básicas que a gente tem que aprender, e eu falei que aula sim, aula não, a gente faz, eu faço as perguntas, né? Então, fiz na aula passada, não vou fazer hoje, mas lembro a vocês que a gente precisa estudar aquelas questões, né, para estar com elas na ponta da língua, para quando eu fizer as perguntas. Próxima aula vai ter, tá bom? Então, muito bem. Outra coisa que é importante a gente ver, mais ou menos, não mais ou menos, na verdade, a gente passou a aula inteira fazendo exercícios sobre o verbo to be no presente simples, né? Então, muito importante aquilo, aqueles links de exercícios que eu deixei com vocês, né? E espero que vocês tenham tido tempo para rever, né? Na verdade, a gente fez, acho que a gente fez tudo, a gente fez o positivo e o negativo, a forma afirmativa e a forma negativa do verbo to be foram feitas, né? Estão lembrados disso? Tá. Então, vamos prosseguir. Vamos prosseguir. Yes. Eu quero mostrar uma coisa para vocês, por que que a gente tem que... Cadê? Ah, tá aqui. Por que que a gente tem que evoluir, né, no verbo to be antes de começar a usar o nosso livro? Por exemplo, aqui está o nosso livro, né, na lição número 1, né, na lição número 1 da unidade número 1. Então, a unidade número 1, a gente começa aprendendo a se apresentar, a falar o quê, né? How are you? How's it going? Como está aqui, ó? How's it going? Né? Que é a mesma coisa de falar como você está, né? Como você está indo, né? E aí, isso são coisas que a gente, ok, isso a gente pode aprender antes de aprender a trabalhar com o verbo to be, a gente pode decorar essas frases. Então, quando a gente apresenta, se apresenta um para o outro, essa expressão em inglês, ela quer dizer introduce yourself. Introduce yourself, como está escrito aqui, introduce yourself, repeat. Introduce yourself. É apresentar você mesmo, né? Apresentar-se, né? Esse apresentar-se, esse ser é o yourself aqui. É quando você faz um verbo reflexivo, né? Quando ele volta para você mesmo. Então, eu me apresentar é I introduce myself. Né? Você se apresentar é introduce yourself. Quando a gente se apresenta um para o outro, a gente usa essas frases básicas, né? Como hi, I'm Tom, my name is Keith, nice to meet you too. Essa primeira lição vai ser toda a respeito de como a gente se apresenta, como a gente se encontra e essa saudação inicial. Ok, nós vamos ver aqui, ouvir isso antes de voltar para o verbo to be, mas logo na lição número 2, quem já está aqui, são frases, né, afirmativas com o verbo to be, né, e com as contrações, Samara, né, com as contrações que a gente precisa aos poucos ir dominando, né? A gente vai dominando isso aos poucos. Mas a gente vai voltar a falar disso hoje, tá? Quando a gente apresenta outras pessoas, a gente fala introduce others, né? Que é apresentar os outros. Então tem na primeira lição introduce yourself, né? Você se apresenta, e já na lição 2 a gente está apresentando os outros e já começa a entrar nos pontos gramaticais falando com o verbo to be. Quando a gente chega nesses pontos gramaticais, é aqui que vai ser legal, porque a gente vai mesclar, né, a conversação, né, junto com a gramática, junto com o listening, né, ao mesmo tempo aprendendo pronunciation, né, a pronúncia, né, aprendendo a falar e a ouvir. Né, a gente vai ter
tudo isso e a gente vai assistir a conversação e tudo mais, tá? Então, é uma coisa muito legal. Hoje a gente vai, antes de retomar o verbo to be naquele ponto, eu quero fazer com vocês essa dinâmica da primeira lição, porque ela é muito legal, tá? Então, eu vou mudar a forma como eu estou compartilhando a tela aqui para vocês ouvirem o som legal. Tá? Então, vamos lá. Vamos lá. Primeira coisa, nós vamos olhar aqui, ó, e vamos assistir esse diálogo aqui. Eu não estou ouvindo vocês, mas eu vou imaginar que está todo mundo repetindo aquilo que eu vou falar. Quando eu falar repeat, vocês repetem aquilo, repitam aquilo que eu falar, tá bom? Então, let's go, vamos começar. Introduce yourself, repeat. Introduce yourself. Repare que, né, quando eu falo introduce, eu não falo introduce, né? Se eu falo introduce, eu estou falando português, eu não estou falando inglês, né? O si e o i aqui no final de introduce, né? Eu lembro sempre a vocês que a letra E não é pronunciável, né, no final das palavras em inglês, quando ela está sozinha, e aí fica só o som do C como S. Então é introduce. Introduce yourself. Tá? Repeat. Introduce yourself. A Tina Adams, né? A Tina Adams é a nossa host. É ela que está nos recebendo aqui na primeira lição. Vocês vão entender por que ela está aqui. Tá bom? Alguém pediu. Denis Nogueira has raised a hand. Levantou a mão. Pode falar, Denis. Sim, professor. Desculpa te atrapalhar. É que assim, esse material, o senhor tinha mandado também no grupo ou foi por e-mail? Esse material está no link, no Drive, né? Eu disponibilizei e foi mandado para todo mundo. Por não, e-mail senhor... e pelo WhatsApp. Tá, não, é porque eu confundi, eu fiz o capítulo 1 de um outro material que o senhor tinha mandado. Da gramática, tá certo. Provavelmente da gramática. Foi nós, isso, nós vamos gramática. Falar disso, nós vamos falar disso. É que eu quero mesclar. A gente vai, tá. Eu vou voltar nisso, tá certo. Tá? Eu acho que eu estava todo louco, então tá bom. Não, você não está louco, não. Tá certíssimo. É que eu não quero que a gente fique só nas aulas de gramática, entendeu? De porque fica muito burocrático. Eu quero que a gente fale. Então, eu estou indo para a lição número 1 aqui do livro. Porque nós temos dois livros, você lembrou bem. Nós temos a gramática, que é para estudar regras, né? E nós temos o nosso livro, que é focado na conversação. Tá. Então, eu quero mesclar os dois para a gente não ficar só no exercício pesado ali, naquela coisa, né, burocrática, que às vezes cansa. Eu quero que vocês tenham um retorno no nível da conversação mais rápido, tá bom? Tá bom, beleza. Obrigado. Então, não, obrigado você. E aí a gente, então, começa aqui, né? A Tina Adams é a nossa host. Ela fala aqui o seguinte: There are so many new people here, né? Há tanta gente nova aqui, né? Ela está começando no trabalho. Eu vou mostrar para vocês aqui a página de abertura aqui da unidade. Na página de abertura da unidade, a gente tem os objetivos de aprendizado que são dessa unidade. Nós vamos falar deles. E eles aqui, ó, está escrito aqui assim, ó: Learning Goals. Goals são objetivos. E learning é aprendizado. Então, objetivos de aprendizado nessa unidade estão escritos da seguinte forma: nesta unidade você, in this unity, you introduce yourself, aprende a se apresentar, aprende a apresentar outras pessoas, né? Introduce others, olha só o others, né? Um vocabulário importante. Talk about things in an office, fala sobre coisas num escritório, and read and write contact information. E aprende a ler e a escrever, né, uma informação de contato, um cartão de informação de contato, com seus dados pessoais para contato. Tá bom? O how's it going é a estrutura do momento aqui que nos ensina a como a gente conversa com as outras, como a gente saúda as outras pessoas. O how's it going
é uma frase que a gente vai aprender, a gente vai falar mais dela, não hoje, tá? A gente vai falar mais dela, mas é como se fosse um how are you, né? Como está você? Como você está indo? Então, esse tipo de frase a gente grava eles inteiro. How's it going? Né? Repeat. How's it going? How's it going? Né? Não fica olhando muito e tentando ler cada letrinha, não. Grava o som. How's it going? How's it going? Né? Como está indo? Né? E a pessoa fala, I'm going fine, I'm going well. Mas para falar esse I'm going fine, I'm going well, a gente precisa estudar o verbo to be. Né? Por isso é que a gente está lá estudando o verbo to be. Inclusive, está aqui, ó. How is it going? Tem o verbo to be aqui, nessa contração, Samara, porque esse apóstrofe S aqui mostra que há uma contração. Chegou a Valdete atrasada. Mostra que há uma contração com o verbo to be aqui. O pronome é o it, né? E o verbo está na forma ing. Portanto, tá? Aqui nós temos um presente contínuo aqui. A gente vai ver isso. Aí você tem, lógico, na foto aqui, duas pessoas se cumprimentando, tem três pessoas reunidas, provavelmente eles estão, they are working, né? Eles estão trabalhando, they are working, e a Tina aparece aqui, ó. I'm so happy, eu tô tão feliz, I'm so happy, I have a new job. Repeat after me, I'm so happy, I have a new job. Eu sou tão feliz, eu tenho um emprego novo. Né? O I'm so happy, olha que aqui o verbo to be está contraído aqui. Ó. No I am, né, aparece só como I'm. Né? I'm so happy. É o mesmo que falar I am so happy. É por isso que a gente está estudando o verbo to be. Né? Então, ela está começando no trabalho. Mas quem é a Tina? Né? Quem é a Tina? A Tina se apresenta aqui, ó. Olhem para esse texto aqui, ó, que está aqui debaixo da foto da Tina. Tá? Olhem para esse texto e ouçam e tentem seguir a apresentação dela. Ela está se introduzindo, ela está introducing, she is introducing herself. Ela está se apresentando, né? E ela vai falar um pouco dela. Prestem atenção. Hi there, I'm Tina Adams. I'm new. I just started my job. I work in the New York office. I'm an illustrator. Again. Hi there. I'm Tina Adams. I'm new. I just started my job. I work in the New York office. I'm an illustrator. Agora eu vou fazer falar uma coisa maluca. Tenta fazer uma coisa maluca. Eu vou dar o play aqui. Eu vou contar one, two, three. E eu vou dar o play. Aí você tenta ir junto com ela, falando em cima dela. Vai dar uma confusão. Tenta ler. Junto, ok? Faz esse exercício. Vamos lá. One, two, three. Hi there. I'm Tina Adams. I'm new. I just started my job. I work in the New York office. I'm an illustrator. Esse é um exercício super bom quando a gente dá o play e vai junto, tá? Chama shadowing, né? Quando a gente faz isso, a gente ganha muito ritmo. É louco, no começo a gente não sabe, perde. Ela fala muito rápido e tal, a gente faz a maior confusão, mas aos poucos a gente vai ganhando o ritmo. Agora vamos assisti-la, ela vai falar esse mesmo texto, tá? Só que antes eu vou explicar para vocês o que que é. Ela fala, e aí, né? Oi todo mundo, né? I'm Tina Adams, né? Eu sou a Tina Adams. Eu sou nova aqui, né? I'm new, né? Fala, eu sou nova, nova no emprego, né? Nova na TSW Media, que é a empresa que ela está trabalhando, né? I just started my job. Eu acabei de começar no emprego, né? I work in the New York office. Eu trabalho no escritório de Nova York. Repara que em inglês é, né, sempre o adjetivo vem antes do substantivo. Então, você começa a tradução de trás para frente, né? No escritório de Nova York. I'm an illustrator, né? Eu sou uma ilustradora. Então, quando ela, olha quantas vezes ela usa o verbo to be. I'm Tina Adams, I'm new e I'm an illustrator. Né? Então, ela usou três vezes o I am aqui. É por isso que a gente tem que estudar ele, entendeu?
Vamos assistir agora ela falando. Hi there, I'm Tina Adams. I'm new. I just started my job. I work in the New York office. I'm an illustrator. Again. Hi there, I'm Tina Adams. I'm new. I just started my job. I work in the New York office. I'm an illustrator. Então, esse é o texto que ela falou aqui, né? E aí, gente, né? E aí, né? Porque o hi there é o típico e aí, né? Eu sou a Tina Adams, eu sou nova aqui, né? I just started my job, eu acabei de começar no emprego. I work in the New York office, eu trabalho no escritório de Nova York. I'm an illustrator, eu sou uma ilustradora, né? Hi there, I'm Tina Adams. I'm new, I just started my job. I work in the New York office. I'm an illustrator. Muito bem. Então é ela que nos recebe, ela que, né, ela vai ser a atriz principal da nossa conversação hoje, mas a gente vai aproveitar então e vamos agora praticar um pouquinho. Vocês vão seguir aqui primeiro, né? Quando eu der o play aqui, vocês vão ver esse diálogo aqui entre essas duas pessoas. Eles vão falar, né? A primeira vez a gente não precisa repetir, é só ouvir. E vai chegar um momento em que a narradora vai falar assim: Now listen and repeat. Listen é ouça, né? And repeat é repita, né? Então, listen and repeat, né? Ouça e repita. Aí ela vai falar: Hi, I'm Tom. Mas vai dar um espaço, um tempo para a gente repetir. A gente repete nesse tempo que ela dá, né, que eles dão na edição, né? Aí a menina fala, dá um tempo para a gente repetir e assim por diante, tá bom? Aqui no vocabulary, né, repeat, vocabulary, a gente tem que saber falar cada palavra do livro, né? Vocabulary, né? Meet and greet, né? É encontrar e cumprimentar, né? Literalmente, encontrar é o meet, né? E, né, conjunção adjetiva e, né, que é and greet, né, greet é cumprimentar, tá? Repeat, meet and greet, tá? Muito bem. Agora vamos lá. Vamos ouvir, depois vamos ouvir e repetir. O texto está aqui, let's go. Listen. Hi, I'm Tom. Hi, my name is Kate. Nice to meet you. Nice to meet you, too. Now listen and repeat. Hi, I'm Tom. Hi, I'm Tom. Hi, my name is Kate. Hi, my name is Kate. Nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you, too. Nice to meet you, too. Por isso que eu falei, estudem aquelas perguntas, né? Estudem as perguntas que a gente já conversou sobre elas, a gente já listou, porque essa apresentação básica a gente tem que ter ela na ponta da língua. Vamos de novo. Let's go again. Listen. Hi, I'm Tom. Hi, my name is Kate. Nice to meet you. Nice to meet you too. Now listen and repeat. Hi, I'm Tom. Hi, my name is Kate. Nice to meet you. Nice to meet you too. Mais do que ficar traduzindo nesse momento cada palavrinha, o importante é a gente saber, né? Eu sou o Tom, né? Oi, meu nome é Kate, né? Nice to meet you, né? Que bom te encontrar, prazer em te conhecer, né? Vamos, né? Não precisa pensar assim, nice é prazer? Não, não é prazer, né? Individualmente a palavra não é prazer, mas é assim que a gente fala, é assim que eles falam, né? Quando eu traduzo para o jeito que eu falo, mas eles não falam o que eu falo, porque como eu disse,
uma língua não é a tradução da outra. Né? Eles não falam prazer. Nice to meet you não quer dizer prazer em te conhecer, quer dizer o mesmo que prazer em te conhecer. Nice to meet you too, né? Prazer em te conhecer também. Né? É um encontro um pouco formal, provavelmente, num ambiente de trabalho. Eles até marcam aqui, escrito assim, handshaking. Handshaking é apertar as mãos. Os dois estão apertando as mãos aqui, né? Balançando. Handshaking é quando você aperta e faz aquele balancinho, né? O shaking é o balanço, né? E o handshaking, então, é esse dar as mãos e fazer esse cumprimento. Né? Shake hands with people when you first meet. Então, falando que na Inglaterra, nos Estados Unidos, é comum as pessoas, ao se encontrarem pela primeira vez, elas se cumprimentarem com o handshake. Né? Então, isso é permitido. É bom pensar nisso, porque as pessoas acham, às vezes, esquecem, né, que nós somos brasileiros e o americano ou o inglês, ele é de outro país, outra cultura. Então, ele acha que ele pode chegar, dar um tapinha nas costas, né, dar um, né, abraçar, chegar perto, conversar de perto com a pessoa. Isso não existe, tá? Isso é muito nosso, do Brasil, do México, mas não tem nada a ver com a maioria dos países do Norte, né? Europa, Estados Unidos, Inglaterra, você tocar uma pessoa é uma coisa perigosa, é uma coisa que é muita intimidade, tá? Ok, vamos em frente. E dizer, né, say hello and goodbye são as coisas mais básicas do mundo. Todo mundo é capaz de fazer isso, provavelmente isso não é problema para ninguém. Né? Todo mundo conhece essas expressões aqui, mas essas expressões são importantes. Toda noite, quando eu encontro vocês aqui, à tarde, no sábado, eu falo, how are you today? Né? E aí todo mundo fica assim, meio na dúvida, como vou responder e tal. Aqui nós temos os exemplos de como nós podemos responder a essas saudações. E eu quero que todo mundo tome nota e aprenda, né? Todo mundo tem acesso a esse PDF, já esse livro está liberado para vocês. Inclusive, vai ser liberado a versão virtual também, tá bom? Isso já está no Drive, tá? Quero que vocês aprendam essas palavras aqui e que isso não seja um problema para a gente. Vamos fazer o mesmo processo. Eu vou dar o play, né? Vocês vão ouvir, depois vão ouvir e repetir. Let's go. Listen. Hi. Good morning. Hello. How are you? Fine, thanks. And you? I'm fine, thank you. Bye. Goodbye. See you later. Good night. See you tomorrow. Now listen and repeat. Hi. Hello. How are you? Hello, good morning. Fine, thanks. And you? I'm fine, thank you. Bye. Goodbye. See you later. Good night. See you tomorrow. Tudo bem, né? Então, não tem nada muito novo aqui, né, para ninguém, mas tem uma coisa aqui que eu falei, que ela, quando está dando tchau, ela fala good night, né? Mas quando ela se encontra, não. O see you tomorrow, né, que é o até amanhã, o famoso até amanhã, em inglês a gente fala see you tomorrow, tá? See you tomorrow, repeat, see you tomorrow. Né? O see you later, né, aproveitando essa estrutura do see you, né, é o até mais tarde, né, see you later, né, porque later é mais tarde, então até mais tarde, see you later, né, ou see you later. As duas pronúncias são aceitáveis.
lembrar que o good morning, né, é o bom dia, né, mas good afternoon é o boa tarde, good evening, né, é o boa noite, né, antes de ser a real noite, que é a noite, a parte mais longa, né, que é a night, né, em inglês, que é o good night, que vai ser a madrugada toda, né, e o how are you, que poderia ser how's it going, né, poderia ser how are you doing, tem várias formas de fazer esse how are you, né, esse como você tá, como vai, como tá indo, né, como em português a gente tem vários também, né. O fine, thanks, né, o bem, obrigado, e você, né, o I'm fine, eu tô bem, né, eu tô ótimo, né, thank you, obrigado, né. Goodbye, goodbye, see you later, quer dizer, não tem nenhuma dificuldade. O Ryan levantou a mão. Yes, Ryan? Professor, eu já vi em algumas séries e filmes também que o tomorrow, ele pode ser abreviado como morrow? Morrow? Isso, eu já vi. Depende, né, assim, como... Depende, se você viu isso nas legendas? Na legenda e vi a pessoa falando também. É porque moral, né, moral pode ser idiota. Depende, né. Eu acho que abreviado é muito pouco usado, assim, né, moral, né. Eu acho que você pode ter ouvido, assim, né. Ouvido tão rápido que saiu como se fosse moral. Né? Agora, moral é idiota. Okay. Então, cuidado aí, porque depende do contexto, né? Mas não tem. Não se fala o tomorrow assim, moral, né? Pode ser que a pessoa tenha um jeito de falar que ela não fala tudo, porque aqui a gente fala isso, né? A gente fala assim, morning, né? A gente não fala good morning. Sempre. A gente, às vezes, fala só o morning, né? E pode ser que alguém, em algum lugar, fale só morrow, né? Mas, bem, eu nunca vi. Nunca vi, assim. Acho bem, bem pessoal. Faustino, Faudete. Estou ouvindo. Olá, boa noite, pessoal. Quando que eu devo usar o good evening? Good evening é sempre que você se encontra à noite. A partir das 4:30 da tarde, 5 horas, já é good evening. É ao encontrar. É, good evening. Né? Ao encontrar. E aí vai a noite inteira. Enquanto você encontrar, é good evening. Certo. Né? Agora, para saudar, sim. Né? Agora, quando você vai embora à noite... está embora para casa, está deixando o trabalho, é de noite já, aí você pode falar good night, né? Você está desejando uma boa noite para a pessoa, porque a noite vai virar. A noite virá. Né? Então, aí é que é a hora de falar good night. Certo, obrigada. You're welcome. Muito bem. Vamos lá. Então, aqui, nós vamos fazer uma pausa, 21:33, estou controlando o tempo, a gente volta nisso, vamos voltar para o nosso verbo to be, tá? Vamos voltar para o verbo to be. Eu prefiro voltar para o verbo to be. Então, foi essa introdução, eu quero que isso, essa saudação e esses encontros nossos, a gente já possa usar essas coisas aqui, tá? Por isso que eu introduzi, mas a gente vai voltar nessa lição para fazer a lição inteira. Não quero perder agora é o fio da meada com o verbo to be. Eu vou voltar a compartilhar a tela com vocês aqui para mostrar onde a gente parou. Tá? Nós paramos. A gente está aqui, né, na página do The Present Simple Tense, né? o tempo verbal do presente simple. O presente simples no inglês. Como é isso, né? Esse tempo verbal. Lembrando sempre que o verbo to be, ó, tô aqui nessa frase aqui, é diferente dos outros verbos. Desculpa, sorry. Né? Nesse tempo verbal. Então, ele é tão especial que ele tem um caso só para ele. Por isso que a gente foca no,
no verbo to be, no presente simples. Né? A gente viu, então, a forma positiva, afirmativa do verbo to be. Né? I am, you are. Repeat after me. Tá? I am, you are, he is, she is, it is, we are, they are. E a Samara, aproveitando, sabe que a Samara falou, né, estou com dificuldade nas contrações. Aqui, Samara, nós temos as contrações. Contração quer dizer o seguinte, que a forma correta, gramatical, é I am. Mas I am é longo. Né? É mais fácil falar I'm. Né? Então, o A desaparece. E a gente, para escrever, para representar isso, a gente coloca um apóstrofe, né, depois do I, e põe o N. Né? Na pronúncia, isso quer dizer, isso quer representar a pronúncia. É porque na pronúncia esse N tem que aparecer. Quando eu falo I'm a teacher, né, I'm, esse I'm, né, o M aparece nessa hora que eu falo I am, para poder representar, né, que gramaticalmente eu estou falando certo. Porque se eu falar I a teacher, eu estou falando errado. Né? Eu, um professor. Está faltando um verbo de ligação entre eu e sou um professor. E um professor. Tá? Então, a contração, Samara, nada mais é do que um aperfeiçoamento, né, uma evolução da maneira de falar das pessoas. Porque a língua é uma entidade viva, é um organismo vivo. Né? A língua, ela depende das pessoas. As pessoas, nós é que falamos a nossa língua. Né? Nós é que desenvolvemos o português brasileiro. Né? Não é uma pessoa que escreve um livro que vai determinar como eu tenho que falar o português. O português é aquele que eu falo. Os gramáticos vêm e eles representam aquilo que eu falo. É muita pretensão e até um elitismo, né? As pessoas virarem e falarem assim, ele está falando errado. Isso é muito relativo. Né? Depende. Se o grupo social, num determinado local, num determinado tempo, né, historicamente, né, e sociologicamente estudado, se relaciona e usa certas expressões entre eles para se comunicarem, aquela é a língua falada por aquele povo. Então, não há certo e errado. Né? Tanto que, acho que até um exemplo bom para a gente entender é que é como se vestir. Né? Você, por exemplo, pode estar de smoking. Né? Um homem pode estar vestido de smoking. Ele está bem vestido ou ele está mal vestido? Pode fazer essa pergunta. Né? Bom, ele está bem vestido se ele estiver numa festa a rigor. Né? Mas ele está mal vestido se ele estiver numa praia, né, jogando bola, né, com os amigos, se divertindo. Então, depende de onde nós estamos. Né? O certo e o errado, ele vai variar de acordo com o contexto. Tá? Mas não é sobre isso, é sobre as contrações. Então, quando eu falo you are, é a forma gramaticalmente longa. Tá? O you're é a maneira como eu falo, é a maneira como as pessoas falam. Então, isso é que é a contração. A contração é uma maneira de você... É quando a gente estuda as contrações, é uma maneira de você saber como você vai ouvir aquilo, como você vai poder falar e o que aquilo significa. Né? Então, a forma longa é o que aquilo significa. A forma contraída é aquilo que acontece na realidade, lá na rua. Né? É o inglês falado pelo povo. Tá? Então, he is vira his, né? She is vira she's, it is vira it's, né? We are vira we're e they are vira their. A gente já falou sobre isso. Valdete levantou a mão novamente. Valdete, you. Não, só levantei uma vez, ficou a mãozinha aí. Ficou aqui, ó. Tá bom, apaguei. Tá bom. É que eu ouvi o plum.
Muito bem, a gente fez exercício sobre a forma positiva, então não precisamos falar mais disso agora. Depois a gente viu a forma negativa. A forma negativa, né, a mesma conjugação do verbo to be, né, no presente simples positivo, só que coloca o not, né? A gente vai adicionar o not logo após o verbo to be, que é não só o verbo principal dessa sentença, como é também o auxiliar. E aí, por ser auxiliar, ele recebe o not. É por isso que a forma negativa, né? Na forma contraída, a gente vê que o not se mistura com o verbo to be. Então, I am not vira I'm not. Pode repetir, tá? You are not, repeat, vira you aren't. He is not vira he isn't. She is not vira she isn't. It is not vira it isn't. We are not vira we aren't. They are not, vira, they aren't. Então, eu não sou, você não é, ele não é, ela não é, aquilo não é, nós não somos, eles não são. E não é só ser, não, né, gente? Pode ser estar também. Eu não estou, né? Você não está, ele não está. Né? Ser, estar, permanecer, né? Você, ela não, ela não permanece, né? Ele não, aquilo não permanece. Né? Pode ser ficar também, né? Nós não ficamos, né? Eles não ficaram. Né? E essas são as formas contraídas, que são as mais usadas. A gente fez os exercícios com ela, né? Todo mundo participou dos exercícios, quem não estava presente, né? Não viu isso. E a gente chega, ainda com o tempo, ainda bem, chegamos para aprender a fazer perguntas. Então, respondendo ao Denis, você que foi a gramática, né? Eu falei, foi também porque eu falei, eu lembrei a todos, olha, a unidade 1 da gramática tem a parte positiva, né? As sentenças afirmativas e as sentenças negativas com o verbo to be. Vocês agora já podem estudar e podem fazer os exercícios. Então, você fez certo, é isso mesmo, né? E na segunda unidade, já na segunda unidade da gramática, aí entram as perguntas. Começa a gente a fazer como fazer perguntas com o verbo. Fazer perguntas é uma das coisas mais importantes que a gente precisa aprender logo de cara quando a gente estuda uma língua, porque fazer perguntas é tudo. Basicamente, quando a gente conversa, é um jogo de perguntas e respostas, né? Toda entrevista, toda conversa que a gente tem é um jogo de perguntas e respostas no trabalho, né? Na vida diária, você chega a um balcão, vai comprar uma coisa, né? Vai perguntar, né? Do you have this? Você tem isso? Né? O cara que te atende fala: o que você quer? Posso te ajudar? Né? May I help you? Né? Can I help you? E assim por diante. Então, fazer perguntas é uma coisa fundamental, né? Como fazer perguntas no inglês? A gente, para fazer perguntas no inglês, a gente precisa, em 90% dos casos, a gente precisa de um camarada chamado auxiliar, né? E o verbo to be, ele tem esse poder, ele tem o poder, ele é um super-herói, ele é cheio de poderes. Então, ele é capaz de fazer uma pergunta, né? Porque para fazer pergunta no inglês, a maioria das perguntas, e essas perguntas chamadas de sim ou não, gravem isso, tá? Nós vamos começar com as perguntas sim ou não. Perguntas sim ou não são aquelas em que simplesmente você muda de lugar, né, o auxiliar troca de lugar com o sujeito. Não era I am, né? Agora, na pergunta virou o quê? Am I? Então, muito simples. Vou transitar aqui para nosso quadro branco, né? Vou pegar um espaço aqui, qualquer dele. Cheguei aqui no final. E vou falar, né? I am a teacher.
É uma afirmação, né? Como fica, então, para fazer a pergunta? Essa mesma afirmação, eu quero que ela vire uma pergunta. O que vai acontecer? Eu disse que basta trocar o verbo to be, nesse caso, né, o auxiliar da frase, que ao mesmo tempo é o verbo principal, que é o único verbo da frase, da oração. Am I a teacher? Aí eu preciso de um ponto de interrogação que aqui nesse coisa eu tenho que colar, tenho que pegar, roubar de outro aqui. Tá. Am I a teacher? Eu sou um professor? Eu sou um professor, então eu falo, yes, I am. Yes, I am. Eu dei uma resposta curta, tá? Eu poderia falar, yes, I am a teacher, né? Eu poderia falar. Yes, I am an English teacher. Poderia dar mais informações, mas eu dei uma resposta curta. Para dar a resposta curta, basta falar yes ou no, né? E o sujeito, que sou eu, no caso, né? E o verbo to be, o auxiliar da frase, que é o am. Então, yes, I am. Agora, se eu vou negar, eu vou falar, não, eu não sou, né? Então, eu falo, no, I'm not. Eu não vou falar, não vou fazer I am not. Né? Ou no, I'm not. Vou fazer a contração agora, né? Porque, na verdade, a gente vai dar essa resposta aqui. No, I'm not. Né? Mas ela representa essa aqui. No, I am not. Né? É isso que é a contração, Samara. Né? Essa simplificação. Então, para fazer a pergunta, eu simplesmente troquei o verbo to be, que era o auxiliar, de lugar com o sujeito. Ora, eu peguei o I, né? Mas e o you? Né? Eu falo, you are a nurse. Você é um enfermeiro ou uma enfermeira. Né? Essa é a afirmação. Como ficaria a pergunta? Deila, responda para mim, Deila. Quero ajuda dos universitários. A Meire também levantou a mão, não tinha visto, Meire. Fale para mim, fale comigo. Uma dúvida. Essa troca, ela só acontece quando são respostas simples, como a yes ou no? Qual troca? Essa troca do... Do verbo to be com o sujeito? Não, ela acontece em qualquer pergunta que você fizer. Sempre que for pergunta, vai haver... Sempre que for pergunta, vai haver uma troca. Né? Como eu falei, 90% dos casos, 90% das perguntas em inglês são feitas com o uso do auxiliar. Existe um pequeno grupo de perguntas que a gente ainda não está estudando elas, um pequeno grupo que eu posso não usar um auxiliar. Mas, por agora, é importante a gente saber que todas as perguntas no inglês vão ter que ter um auxiliar. Tá? Obrigada, viu? Tá? Então, por exemplo, eu até estou mostrando isso. Por exemplo, eu pergunto para você, você é uma enfermeira? Como fica essa pergunta, Deila? No, I am not. Não, a pergunta, você está dando a resposta. A afirmação está aqui, ó. You are a nurse. Como eu falei que eu tenho que trocar o verbo to be de lugar com o auxiliar de lugar com o sujeito. Então vai ficar como? Are. Are you a nurse? Yes. Essa é a pergunta. Ah, Samara deu, ó. Samara deu a forma. Samara mandou no chat. É uma boa a gente usar o chat também para isso. Eu coloquei porque eu falei para você, tô meio perdida ainda assistir a aula, mas eu falei, eu acredito que é só trocar, né? Então, que é a explicação que eu tô entendendo. É. Are you a nurse? Né? Então, se eu falo, você é uma enfermeira, eu tô afirmando, you are a nurse, né? Agora, se eu faço a pergunta, are you a nurse? Eu mudo também a minha entonação, lógico.
No português, basta mudar a entonação. Né? Eu falo, você é uma enfermeira? Eu estou te perguntando. Agora eu posso falar, afirmar, você é uma enfermeira. Quer dizer, só, no português, só a entonação já dá o recado. Né? No inglês, não. Eu troco o de lugar, né, o auxiliar com o sujeito. Valdete, agora você levantou a mão ou é só um... A mãozinha está levantada aqui forever. Não, ela continua levantada aí, não levantei de novo, não. Tá bom, está travada. Muito bem, vamos lá. Agora, vamos lá, vamos pensar assim, ó. Eu fui no I, fui no U, agora eu vou no he. Né? He is a doctor. Ele é um médico. Como fica a pergunta? Pode mandar no chat. Então, he is a doctor, ele é um médico. Como eu falo, ele é um médico? Como fica isso em inglês? Pode mandar no chat, quem souber. Vamos lá. Troca o verbo to be de lugar. Ellen. Is he a doctor? Samara respondeu. Ó. Is he a doctor? Is he a doctor? Bem, ele é um médico, né? Então, é básico. Is he a doctor? Wagner também enviou. Né? Muito bem, Wagner. Então, eu poderia ser o nome de uma pessoa, né? Poderia ser o nome de uma pessoa. Ó. Ryan is mineiro. Is from Minas. Ó. Ele é de Minas. Oh. Né? From Minas. Né? Agora, como eu pergunto, o Ryan é de Minas? Como ficaria isso? Quem souber pode mandar pelo chat. Né? Ryan is from Minas. From é essa preposição que indica a origem. Né? De Minas. Esse de aí seria o from. Né? Não é que from quer dizer de sempre, né, gente? É, preposição não tem tradução, né? Mas é, para indicar origem, a gente usa o from, né? Então, is Ryan from Minas? Valdete respondeu, exatamente, Valdete. Mandou bem, ó. Is Ryan from Minas? Perfeito, né? O Wagner também, is Ryan from Minas? Mandou bem, mandou bem. Mary Ellen também, is Ryan from Minas? Muito bem, Mary. Quer dizer, não tem segredo, né? Agora, o ri vale para ri, xi, ita, é a mesma coisa, né? Então, não precisa repetir. O you vai ser you, tanto no singular quanto no plural, mesma coisa. Né? E we, né? We are students. Nós todos somos estudantes, né? Eu também. Agora, como seria, então, nós somos estudantes? Como seria? Quem souber, manda depressa no chat. Vamos lá. Estou esperando alguém chegar, para chegar uma mensagem aqui no chat. Chegando a mensagem, eu publico a resposta. Chegou Samara, chegou Valdete, todos acertaram, chegou Ryan também, todos acertaram, Wagner, Letícia, turma boa. É isso aí. Are we students? Muito bem. Né? E é isso. E agora o they, só para... Como eu fui em todos os sujeitos, né? Todos os pronomes pessoais aqui, vamos no they também, né? They are good people. Eles são boa gente. Né? Agora eu pergunto, eles são boa gente? Como ficaria? Agora eu sei que vocês vão todos acertar. Are they good people? Ryan foi rápido. Letícia também foi rapidíssima. Todos mandaram bem. Are they good people? Muito bem. Fantástico. É isso aí.
Então, a gente já pode, quer dizer, vocês viram que não tem nenhum, né, nenhuma complicação, vamos passar direto aqui para os exercícios, a gente já sabe como funcionam os exercícios, cada um pega um grupo para fazer, vamos começar com quem está no topo da lista aqui, vamos lá, Valdete Maria, a primeira pergunta é sua, vamos lá. O João está no jardim? Is John in the garden? Uau, in the garden. Mandou bem, hein? Mandou bem, muito bom. É isso aí. Segunda, vai lá, você. Ainda é você. Eles estão com fome? Como que eu vou pronunciar hungry? Hungry. Hungry. Yes, hungry. Pronunciou bem, perfeito. Como fica, Valdete? Are they hungry? Hungry. Yes, are they hungry? Are they hungry? Então, vamos lá, vamos trocar agora, porque a Valdete acerta todas. Vamos lá, Samara, você. É... Nós estamos atrasados? Late. We late. Are we late? We late? Yes. Are we late? Nós estamos atrasados. Repeat. Are we late? Repeat, Samara. Are we late? Quando eu falar para a pessoa que está dando a resposta para repetir, vale para todo mundo. Hein? Aí em casa, todo mundo repetir. Agora, Samara, you tired? Are you tired? Are you tired? Repeat. Are you tired? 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 Muito bem. Boa, Samara, mandou bem. Deirla, you, my darling. Ele é francês, he, French. French. He. We. Hã? Não estou ouvindo direito. De novo, como é? We. Oh. We. A gente tem, quando a gente está em dúvida, nesse caso, Deila, a gente tem que pensar no sujeito. O sujeito é he, não é? Sim. Não é ele? Qual é o verbo, qual é a forma do verbo to be do presente simples para he? He, she, is. Qual que é? Ó, I am, you are, he, she, it, is, we are, you are, they are. Então, é is, né? É. Então, é he is French, seria a afirmação. Como é a pergunta? Quem vem primeiro? O verbo, que é o auxiliar. Então, fica, se era he is na afirmação, vai ser como na pergunta? Is. He French. Is he French. É. Repeat, Leila. Is he French? Yes, he French. Yes, French. Ó, primeiro vamos devagarzinho, depois a gente vai melhorando. Olha só. Repete depois de mim. Is he French? Is he French? Bom, espero o professor, porque aí eu posso te ajudar, tá bom? Então, primeiro a gente falou separado, agora a gente vai separar em partes. Is he? Repete, várias vezes, ó. Is he? Agora vamos colocar o French. Is he French? Agora vou mudar, ó. Is he Brazilian? Repeat. Is he Brazilian? Is Brazilian. Não,
Você está comendo o he. Is he Brazilian? Is he Brazilian? Is he American? Is he American? Is he American? Is he American? Copia o professor, imita, imita. Faz como se fosse um imitador. Is he French? Is he French? Muito bom. Agora, ó. She a teacher. Como que fica a pergunta? É o mesmo caso anterior. Is she? Is she? A teacher. A teacher. Ah, muito bem, Leila. Mandou bem, hein? Is she a teacher? Repeat. Is she a teacher? Is she a teacher? Is she a teacher? Okay, okay. A gente vai melhorar isso, tá? A gente vai melhorar, você vai ver. Vai melhorar muito. Mary, you, my darling. Harry and Lucy from London. Harry e a Lucy são de Londres, né? Harry and Lucy from London. Como fica essa pergunta? Essa é doída, hein? Difícil, né? Essa é difícil. Porque são duas pessoas, não são? Tá, então é. Então eles são. O Harry e a Lucy, eles são quem? São eles. São eles. They. Are they? Are Harry. Lucy. From London. Como London. É que fala? London. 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 Então, muito bem. Foi legal, porque você raciocinou direitinho. Então, Harry e Lucy são eles, né? They. Mas aí você não precisa colocar o they aqui, porque você tem o nome deles. Né? Então, você coloca, are Harry and Lucy from London? Né? Hi. And... Hi. Posso começar do zero, vai? Are Harry and Lucy from London. Vai comigo, então. Tá. O professor fala e você repete. Are Harry and Lucy from London? Are Harry and Lucy from London? From London. From London. From London. From London. From London. From London. Lembra que o M, né, a gente tem que fechar quem? From. Os lábios, né? Então, ó, from London. From London. Muito bem, aí começa o sotaque, começa a ficar mais inglês, entendeu? Mas, bom, essa era difícil, tá? Uhum. Agora vem uma fácil. Uma fácil, ó. Eu tô adiantado, né? Então, I early. O que que tá faltando aqui? I early. Am I early? Repeat. Am I early? I'm a early. Am I? Am I early? Quase igual eu vou fazer aqui. Am I? Am I? Am I? Am I? Am I? Am I? O am I a gente não separa, entendeu? A gente junta ele. Am I? É uma palavra só. Na pronúncia é uma palavra só. Am I? Am I? Am I early? Am I early? Am I early? Am I early? Você está colocando um antes do early, tá? Am I early? Am I early? Não, early. Early. Vamos parar só o early, é. Early. Early. Agora sim. Então, am I early? Am I early? Poderia ser atrasado, né? Am I late? Am I late? Am I late? Am I late? Am I early? Am I early? Am I a teacher? Am I a teacher? Am I made it? Acordou de ressaca, não sabe onde está, não sabe nem quem é. A pergunta é: am I Mary? Né? Eu sou a Mary? É uma boa pergunta para a gente fazer para nós mesmos, né? Ok, é isso aí. Quem é o próximo agora? Ryan Jr. Let's go, Ryan. Você está com sede? You
thirsty. Essa palavra é difícil, hein? Thirsty, né? You thirsty. Como fica essa pergunta? Você está com sede? Are you thirsty? Are you thirsty? Mandou bem, garoto. E pronunciou bem. Repeat. Are you thirsty? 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 Muito bem, não percam essa chance de ficar repetindo quando chega a vez de vocês, né? Porque a gente tem poucas chances, então temos que aproveitar. Vamos lá. Thirsty. Thirsty. Lembra do TH, tá? Thirsty. Thirsty. Are you thirsty? Are you thirsty? Very good. Muito bom. Agora, ela está no ônibus? She on the bus? Como fica? Is she on the bus? Is she on the bus? Very good, garoto. Very good, boy. Repeat. Is she on the bus? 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 On the bus. On the bus. On the bus. On the bus. Desenha melhor o on the bus. On the bus. On the bus. Bus. Para não ficar muito reto, ele tem que ficar. Is she on the bus? Is she on the bus? É, lembra do que o professor falou de ser um ator, quando a gente repete muitas frases, a gente muda a entonação para entender melhor como a gente fala. Então, ó. Is she on the bus? Is she on the bus? On the bus. On the bus. On the bus. On the bus. Muito bom, muito bom. Quem é o próximo agora? Deixa eu ver. Dennis Nogueira, let's go, my friend. Nós estamos na hora? We on time? Are we on time? Are we on time? Muito bem, garoto. Oh, de primeira, de novo. Again, are we on time? Are we on time? Are we on time? Are we on time? Perfeita pronúncia, tá? Perfeito, muito bonito. Ok, Pedro from Spain. O Pedro é da Espanha? Is Pedro from Spain. Spain? Is Pedro from Spain? Spain. Pedro. Is Pedro from Spain? Is Pedro from Spain? Yes, eu tenho que falar o Pedro, não posso falar Peter, porque nesse caso ele é espanhol, né? Então, uh-huh. O nome dele é Pedro. Né? Pedro. Is Pedro from Spain? Is Pedro from Spain? Você fala o Spain perfeitamente incrível, viu? Porque a maioria dos alunos tem uma dificuldade para falar esse em, né? Com A e N. Esse é sempre um padrão, é sempre em. Uhum. E aí as pessoas falam spam, né? sem o em, né? Muito boa. Então, is Pedro from Spain? Is Pedro from Spain? Muito bom, mandou bem. Let's go ahead. Letícia Marcelino. Letícia Marcelino, você está muito calada, viu? Eu estou muito quietinha, né? Eu não estou muito bem de saúde. Estou notando, eu notei. Eu estou aqui só pela misericórdia. Que bom. Demonstra que você está com vontade. Eu fico feliz por isso, mas também torcendo para que você fique boa logo, tá? Então, ó. Eles estão em Tóquio? Né? Are they in Tóquio? Ah, are they in Tóquio? In Tóquio. Are they in Tóquio? Are they in Tóquio? Olha só a pronúncia. Are they in Tokyo? Are they in Tokyo? Tokyo. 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 É isso aí. Eu estou forçando aqui no Tokyo, né? Porque a gente tem uma tendência de falar a palavra como a gente já conhece ela, né? Só que aqui a gente está aprendendo inglês. O inglês não vai falar Tokyo, né? Isso é português, né? Então... Are they in Tokyo? Are they in Tokyo? Tokyo? Tokyo. Are they? Are. O they está muito... Tá muito aqui está... Dá uma puxada no TH. Ó. Are they?
Are they in Tokyo? Are they in Tokyo? Tokyo. Very good. E a Julie está em casa? Julie at home. Como fica? And. Nela está, não é... Is he is, at home? Is Julie. Is Julie. At home. At home. At home. At home. At home. Na verdade, ninguém vai falar at home, né? Quando a gente fala, normalmente o T desaparece, aí fica at home, né? Mas não é o momento da gente... É, mas não é o momento da gente falar assim ainda não, tá? Por enquanto, vamos separar para aprender. Então, is Julie at home? Repeat. Is Julie at home? Is Julie at home? Is Julie at home? Home. Is Julie at home? Is Julie at home? Very good, darling. Very good. Muito bem, tá? Para quem estava doente, para quem está doentinha, você está muito bem. Wagner, you, my friend. As crianças estão na escola? The children at school. Are the children at school? Ai, se deu bem, cara. Sacou que o children é plural, né? Muita gente dança nessa hora. Vamos lá, então. Ricky, are the children at school? Are the children at school? Are the children. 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 Are the children. Are the children. Are the children at school. Are the children at school. Very good. Good pronunciation. Are the children at school. Are the children at school. Very good, Wagner. Congratulations. Are the children at school. Are the children at school. É um quebra-língua, né? Um children, né? Bom, o Wagner sacou uma coisa muito boa que eu quero aproveitar e compartilhar com vocês, porque o children é uma palavra plural. Apesar de não ter um S, né? É, o children é plural de child. Né? E por isso que a gente está com o verbo na forma do are. Né? Se fosse singular, seria isso. Se fosse child, seria isso. Mas ele sacou. Children é o plural de child. Então, já vão lembrando que em inglês, né, é, o fazer plural não é só colocar um S, como no português. Né? Pega um português, uma palavra, coloca S no plural. Não é assim com o inglês. Muitas vezes, no inglês, existe uma palavra diferente para fazer o plural. Bom, a palavra é de um jeito plural, de outro jeito plural. Ela muda, ela não está crescendo a S. Então vamos, Wagner, você está numa cafeteria? You in a cafe? Calma aí. Are you in a cafe? In a cafe? É, a pronúncia do café. Né? As pessoas ficam tentadas a fazer a então, are you in a cafe? Are you in a cafe? Yeah, are you in a cafe? Are you in a cafe? Very good. Congratulations, Wagner. Então, como só falta só até a questão 20, né? Vamos terminar. Agora ficar aqui e terminar. Vamos pegar a Deirla. É para você, ó. Eu estou certo? I right. Como fica? I am right. Tem que inverter. Tem que inverter. Como fica a inversão? Am I? Am I? Right. Am I right? Am I right? Am I right? Am I right? Very good. Am I right? Am I right? Am I right? Am I right? Muito certo. Am I right? Am I right? Very good, my friend.
Vamos deixar agora o Wagner para a Deila. Deila. Estou de olho em você, Deila. Vamos lá. Precisamos trabalhar bastante. Vamos lá. We in the right place. Nós estamos no lugar certo, né? We in the right place. A gente tem que focar aqui, ó. O resto não importa por enquanto. Abre seu microfone também, porque eu não estou ouvindo nada. Isso aí, você vai ter que repetir, professor. Ó, quem é o sujeito? Está marcado aqui. We. We. Como fica o verbo to be para o we na conjugação? We. We. I am, you are, it is, we are. We are. Então, agora eu troco de lugar o are com o we. Como fica? Are we in the right place? Are we in the right place? Nós estamos no lugar certo? Então, lembra isso, Deila. Eu estou notando uma pequena dificuldade. Olha só. Eu tenho que focar no sujeito e já saber de automático. Essa coisa de saber qual é a forma do verbo to be para aquele sujeito, a gente não pode titubear. Então, we é are. Então, é are we. Tem que ser automático, né? Então, I é am. Então, é am I. He, she, it é is. Então, é is it, is she, is he. Né? You, we e they, né? São plural, então, are. Ok? Então, mentaliza isso. É por isso que eu chamei você, porque eu estou notando isso. Então, vamos lá. She, German. Ela é alemã? Como vai ficar isso? She is. She is é a afirmação. Como é a pergunta? Troca de lugar o is com o she. Is she... German. Então, ó, eu vi aqui o she. Eu já sei que a forma do verbo to be é o is para o she, né? Quem ele vai trocar de lugar, então ele vem para cá. Então, se era she is German, na pergunta é, is she German? Né? Repeat. Is she German? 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 German. German. Is she German? Is she German? Ok. Preocupa não, a gente vai melhorar. Okay. Bom, aqui a pergunta é, ele é um médico? He a doctor? Então, o caso é o mesmo que aqui. Como fica? Is he a doctor? Is he a doctor? Is he a doctor? Ah, agora foi lindo. Is he a doctor? Repeat. Is he a doctor? Is he a doctor? Is he a doctor? Muito bem. Então, ó, Alberto continua. Alguém levantou a mão ou não levantou e está travado, eu não sei. Tá? Se alguém levantou, pode falar, Denis, pode falar. Professor, uma dúvida que eu tenho, é que naquela atividade fiz uma questão, a gente acabava pedindo, que nem é nessa pergunta. Is he a doctor? Respondendo que não, seria I'm not. Não, mas é sobre ele, né? Sim. Aí eu poderia falar I don't? Não, veja só. O don't, você foi longe, porque você está usando um outro auxiliar. Você está usando o auxiliar do... Quem é auxiliar aqui? O he. O verbo to be. O verbo, não o he. O he é um pronome, ele é o sujeito da frase. Né? Então, ele nunca vai ser o auxiliar. O auxiliar é o verbo. Né? O auxiliar é sempre um verbo. Né? Agora, veja só, quando eu falo is he a doctor, se eu quero negar na resposta, é sobre ele. Eu tenho que falar, no, he isn't. No, he isn't a doctor. No, he is not a doctor. Tem várias opções. No, he isn't. Agora, se fosse para você, eu pergunto para você. Dennis, are you a doctor?
que é que você pode falar? No. No? No, I'm not a doctor. No, I'm not. Ou no, I'm not a doctor. Né? Você pode falar, no, I'm not a doctor. Você está dando uma resposta mais complexa. Né? No, I'm not a doctor, I'm a dancer. Né? Sim. Pode dar uma resposta longa, mas o verbo ali é o verbo to be. Você está falando sou ou não sou. É ou não é. E aí, primeira pessoa. É, esse verbo é o ser, né? Porque quando você fala no, I don't, a pergunta tem que ter o do. Né? Por exemplo, do you like bananas? Você gosta de banana? Aí você fala, yes, I do. Ou no, no, I don't. Né? Uhum. Aí sim, cabe o uso do don't. Ah. Mas boa pergunta, porque você já está pensando lá na frente, você já está pensando como que eu uso o auxiliar, por que que eu uso don't algumas vezes, né? Uhum, isso. Entender aqui como que eu... Né? Poderia usar o don't? Boa pergunta, porque agora você já entende. O don't tem cabimento sim, porque nós estamos vendo o presente simples. Você me ajudou até a fazer uma ponte aqui. Ó. Nós estamos vendo o presente simples do verbo to be. Mas aí alguém poderia perguntar, mas e os outros verbos? Qual vai ser o auxiliar dos outros verbos no presente simples? O Denis deu a resposta, é o do. Não é o verbo to be. Aí já não tem mais verbo to be na história, entendeu? Porque quando aqui nós estamos falando de ser, não ser, estar, permanecer, essas coisas que o verbo to be ele representa, né? Ele é um verbo de ligação. Mas quando eu falo sobre gostar, trabalhar, andar, caminhar, nadar, são outros verbos que indicam ação. E eles têm um presente simples também, né? Eu jogo bola. Eu escovo dentes, isso está no presente. E isso não é o verbo to be, não é eu sou, né? Eu não uso eu sou para falar eu jogo bola. I play football, né? I play soccer. Né? Aí você fala assim, do you play soccer? Yes, I do. Né? Você joga futebol? Sim, jogo. Yes, I do. Né? Muito bem, então vejam só. Eu vou dar esse link aqui, ó. Eu vou colocar esse link aqui no chat e eu quero que vocês peguem esse link e refaçam esses exercícios em casa, sozinhos, né? Não leva tempo nenhum, é super simples. E com esse link, se vocês fizerem as 20 frases, vocês vão entender como fazer as perguntas sim ou não, com o verbo to be no presente simples. Isso vai nos ajudar, porque na próxima aula a gente vai dar um passo além. Porque, né, eu posso ir um pouco além quando eu coloco uma outra palavrinha antes dessas perguntas, que é, por exemplo, quem, quando, por quê, quando, onde, o quê. Né? Uma coisa é eu falar assim... Am I a doctor? Né? Eu sou um médico. Isso é uma coisa. Eu posso usar só o verbo to be para fazer isso. Am I a doctor? Outra coisa é eu perguntar assim, por que eu sou um médico? Né? Why am I a doctor? Olha que eu coloquei why, que é uma palavra, WH, que quer dizer por quê, né, para perguntas. E... O eu sou um médico, né, a pergunta por que eu sou um médico, o restante da pergunta, a estrutura já está aqui pronta. Né? É isso que a gente vai ver na próxima aula, mas para a gente ver isso, é importante que todo mundo refaça esses exercícios aqui para ficar com isso bem gravado. Tá? Deirla, presta atenção na conjugação do verbo to be, e para isso... Eu vou até aproveitar e vou colocar outro link para vocês aqui, ó. E já joga na conjugação do verbo, tá? Aqui, ó, tá no... Teacher, esse link pode ser enviado no grupo, Letícia? Pode, Letícia, vou enviar, pode deixar. Vou enviar agora os dois... Esse segundo, o segundo link que eu enviei é o do Conjugator. Ele é um conjugador, tá? De verbos. E ele já aparece com o verbo to be conjugado. Então, já tem
o presente, a forma de presente simples. Por que eu estou falando? Já vou mostrar por que eu estou falando. Deixa eu só colocar esse link aqui no WhatsApp. Porque eu quero fazer uma observação aqui. Cadê? Cadê o conjugation? Conjugation. Eu vou mostrar aqui, ó, mostrar especificamente, chamar a atenção de todos que tiverem dúvida nisso, que olhem o presente do verbo, ó, porque o verbo está aqui, ó, o verbo to be, né? Conjugation verb be, né? E aqui está o present. E aqui está, Deila, I am, you are, he, she, it, is, we are, you are, they are. Isso aqui é igual a oração, cara. Tem que saber de cor. Não pode vacilar. E é muito simples. E pegando isso, você já dá um grande passo. Tá? E é só isso. Não é muita coisa. Né? Dá uma olhada nisso, decora isso. Na próxima aula eu vou pedir você para conjugar para mim. Tá? Do I até o they. De cor e várias vezes. Ok? Combinado? Quem tiver dúvida, eu vou pedir também. Ok? Agora eu posso falar good night. Good night. Good night. Good night, pessoal. Good night, all people. Thank you very much. See you next Saturday. Okay? Bye-bye. Bye-bye, pessoal.